Não podemos discutir mais com ninguém. É isso. Nós já sabemos que as brincadeiras não são boas. Ok. Agora, aqueles, eu não tenho, não quero falar nome. Espera aí, não me corta. Silêncio. Escuta aqui. Não corta o fim de pensamento. Silêncio. Aqueles que dizem que são grandes patrões. Yeah. Que quando depois, 3 dias depois, vemos que estão a dever pessoas. Yeah. E depois não enche nada, nem uma tonelada e meia não enche na carinha. Ok. Um cara pequenino, uma vez vai, encheu tudo que trabalhou por 3 anos. Acho que nem me gastei. Vamos lá jogar com mova. Vamos na mova, ué. Na mova, um atalho, mo. Yeah. As mova, né? Se fama cá, um só. Yeah. Isso não é grave. Um grande patrão. É, mas eu não sei quem é essa pessoa. Não sabemos. Só que vimos com um grande patrão que diz que eu sou atrapalhado. Yeah. Quando chega a hora de cobrar a dívida, tudo que trabalhou toda a vida não enche carinha de uma tonelada. Para quem não sabe, os vídeos estão a comprar megas aqui. É melhor virem para aqui, rapidamente. Estão a comprar megas. Não estou a comprar megas, agora eu sou a depositar na empresa. Yeah. Eu já disse uma coisa, não vamos preocupar-se com megas. Yeah. É, porque a situação de megas, temos que exigir aquilo que nós temos dentro do nosso país. Isso é verdade. Por exemplo, energia, que é nossa. Isso é verdade. É isso que temos que cobrar. Isso é verdade. Nós estamos preocupados com os problemas que existem nesse país, de fome que existe neste país aqui. Yeah. Não é mega. Porque mega, não temos satélite. Não vamos cobrar megas, vamos cobrar comida para aqueles que não comem. Isso aqui é problema, isso. Quando eu não tirar a joia, eu cobro mega, estou com dores. Vamos atender coisas sérias. Yeah. Não é mega, mega não pode ser problema isso. Okay. Um dia vai se resolver, vamos pensar no nosso futuro. Isso é que é importante. Yeah. Ouviu, né, Jorge? Ouviu, né? Ouviu, né? Esta é a nova casa de apostas que só está a dar lucro no Aviator. Para você entrar, é só clicar no link na descrição ou no primeiro comentário. Fazer agora o seu dinheiro que vai entrar diretamente na sua conta em Mola ou em Pesa. Esta casa aqui está a dar lucro a muitos jogadores que andavam a perder dinheiro em outras plataformas. Este é o novo site, confia, entre agora mesmo para testar.